a ordem absoluta. È tudo aquilo revelado das duas palavras ordem e absoluta. Ordem, o dizionario, explica. Tudo quanto não quer limite, restrição ou condição relativamente a si mesmo, a própria vontade ou atribuição. 2. Na gramática. Absoluto é quanto é de uma construção formalmente isolada do período. 3. Na matemática. Absoluto è o valore assoluto di un numero come o numero real relativo senza segno algebrico. 4. Na fisica. Absoluto è in opposizione a relativo. O sistema di una unità di medida è assoluto quando as unidades adotadas per este são invariáveis em cada tempo e lugar e são definidas por teoria e sem alguma referência a resultados experimentais. 5. Na filosofia. Absoluto é aquele que não depende do outro para a afirmação da própria realidade. 6. No absoluto significa sem alguma limitação ou condição. A palavra vem pelo latino absolutus, sem algum vínculo. Muito bem. Importantes são todos estes significados. Na matemática, o número absoluto é assim a total quantidade de cada número a não ser zero, quando seja sem o seu sinal positivo negativo. E assim, quando tenha nenhuma referência acerca da realidade complexa, positiva ou negativa. Na física, isto é muito importante, a velocidade absoluta da luz jamais, no significado absoluto da palavra velocidade, poderia ter alguma referência a resultados experimentais. Mas depois os físicos a extraíram precisamente pela real experiência de quanto espaço a luz na realidade percorre no vácuo. E depois ficam admirados e perguntam a si mesmos como pode não existir unificação entre a massa por gravitação e aquela eletromagnética. Muito bem. A ordem absoluta é, então, o fundamento primeiro, funcional e conveniente ao qual obedece. No mundo físico, toda a ordem relativa da realidade geral. 2. No mundo metafísico, toda a construção ideal e transcendental acerca da realidade material das coisas.